Amigos, hoje é dia 31 de dezembro, véspera de ano novo. A gente tentou aí na última semana passar um pouco do conhecimento que a gente tem para que vocês possam entrar em 2017 com a cabeça bem focada e com as metas bem planejadas. E agora eu vou dar o último toque, que talvez seja aquela etapa que é o mais difícil, que é como sair do lugar. Como que é de fato dar o primeiro passo. Então a gente utilizou uma série de ferramentas e determinou uma série de metas e objetivos para o final do ano ou para um período que vocês escolheram. E eu tenho certeza que bastante gente pode até ter ficado com medo das próprias metas que colocou, e às vezes esse receio é um inibidor da gente começar a fazer alguma coisa, né? Pensar, ah, vai ser muito difícil, não vou conseguir, e a gente acaba não saindo do lugar. Então, a dica que eu vou dar, que eu uso, é a gente quebrar isso um pouco. O mais importante agora é sair do lugar. Então a gente vai fazer um plano de 90 dias, 3 meses. Os 3 primeiros meses do ano vão ser fundamentais para que a gente se coloque nos eixos. Então a gente vai determinar dentro de todas aquelas metas, de todos aqueles objetivos, todas as tarefas que a gente tem que fazer, o que nós precisamos cumprir nos primeiros 90 dias, do ponto de vista de aprendizado, do ponto de vista de relacionamento, do ponto de vista financeiro, todo aquele roteiro que a gente viu ao longo dessa semana. A gente vai colocar num quadro o que é mais importante disso tudo, em ordem cronológica, né? Uma atividade ela tem que servir a outra. E a gente vai determinar que em 90 dias a gente vai fazer isso. Depois desse passo, a gente vai fazer mais uma quebra e vai transformar, vai pegar as nossas metas semanais. Para eu cumprir esses 90 dias, o que eu preciso desenvolver essa semana? O que eu preciso começar? Me inscrever no curso, ligar para um contato, ligar para um amigo, não sei. A tarefa fundamental, e ela tem que ser simples e direta, o que precisa ser realizado dentro desta semana para que eu atinja esse meu objetivo de 90 dias que vai me levar a cumprir todos os meus desejos para o final do ano. E como uma última quebra, a gente vai pegar todos os dias e vai fazer uma meta diária. O que eu preciso fazer hoje? O que é imprescindível? A gente vai botar isso como prioridade, escrevendo o que eu preciso fazer, por quê que eu preciso fazer e qual que vai ser o resultado disso. Então ter esse resultado na nossa frente, sabendo por que eu estou fazendo aquela atividade, traz uma motivação a mais para não ficar só, ah, eu vou fazer porque eu vou fazer. E todos os dias, a gente no final do dia vai rever o que deveria ter feito, assinalar, marcar o que fez e escrever o que eu posso fazer melhor amanhã, o que eu posso ser melhor amanhã. Eu posso acordar mais cedo, perder menos tempo, ver menos televisão, ser mais eficiente em atividade X, Y ou Z. Então esses são os passos mais importantes para a gente cumprir nesses 90 dias. Por fim, a semana ela começa no domingo. Então entre sexta-feira e domingo à noite, antes de dormir, traça todas essas metas da semana e da segunda-feira, para que quando você acorde na segunda, você já saiba exatamente para onde tem que ir, com quem tem que falar e o que tem que fazer. Não perca a sua segunda-feira tentando planejar isso. Planeje-se entre sexta-feira à tarde e o domingo à noite, no horário que melhor convier para você. Comece a semana a todo vapor, sabendo o que vai fazer. Pessoal, essas foram as minhas dicas aí para 2017. Eu espero que todo mundo consiga cumprir os objetivos que traçou para suas vidas, e certamente eu vou continuar compartilhando aqui os meus conhecimentos, as minhas atividades, para inspirar mais pessoas a correrem atrás dos seus sonhos. Muito obrigado.